Boa tarde, galera. Tudo bom? Estamos aqui para mais um vídeo, galera. Mais um vídeo para vocês aí. Estamos fazendo aqui novamente aqui na cidade de Loanda aqui. Estamos aqui na limpeza de uma rua aqui. E onde vai ser feito o asfalto aqui, que é tem uma ponta aqui da cidade aqui que não tem asfalto ainda e o prefeito tá mandando ver aqui. Então tá aí a máquina na frente aí, ó. Tá enleirando essa terra ruim que tem na rua. A gente vai tá tirando essa terra velha ruim, essa podridão, essa sujeira aí, para depois a gente vir com terra boa e pôr na rua aqui para poder fazer a terraplanagem aí. E aqui vai ter vários. Vamos ficar vários dias alojado aqui agora para fazer a. Construir a obra aí. Executar o serviço, que nem diz o outro, né? Tá ali a galera ali, nesse sol rachando aí, ó. Tão limpando as bocas de lobo aí, que tá tudo fora de padrão aí, ó. Com certeza vai ter que mexer ali, vai ter que arrancar, jogar um pouquinho pra dentro. Senão vai ficar no meio da rua. Aí já viu, né? Aí cai um bebum aí dentro. Ai, ai, ai. Rapaziada, hoje o negócio aqui tá feio, hein? Pensa num calor que tá aqui. A gente tá aqui na cidade de Loanda aqui, ó. Na saída que vai aqui pra São Pedro do Paraná. Do lado de baixo da rua, da avenida aqui. Pensa num sol. Tá estralando, mamona. Você põe um cigarro aí em pé ali no meio da rua, o cigarro acende. Esses tempos atrás aqui a gente já fizemos bastante rua aqui. Foi feito 10 mil metros, né? Da outra etapa que a gente veio pra cá, que a firma veio pra cá. Foi feito 10 mil metros. Aí depois disso, pegaram mais 8 mil metros. Já foi feito. E agora pegaram mais. Eu não sei se foi 8 ou foi 9 mil. Pra poder fazer aqui solo, galeria e a capa. Pra poder. Eu acho que eles pegou, não sei se foi 8 ou foi 9 mil, foi uma coisa assim dessa vez agora. É, nessa época de política aí, parece bastante serviço. Mas é isso aí, galera. Peço pra vocês aí, ó, que vê os meus vídeos aí, ó, que tá inscrito no canal aí, ó. Vocês que não é inscrito, se inscreva no canal aí. É o nome do canal é Estrada Alucinante, novo canal. Vai lá na lupinha lá, aumenta o dedão lá, digita lá. E se inscreva no canal e ativa o sininho, galera. Ativa o sininho para a hora que postar um vídeo aí, ó. Você já tem primeira mão aí já, o vídeo. Aí, galera, comenta aí, ó. Quero ver o comentário de vocês aí, o que vocês estão achando do vídeo. Tem que mudar. Aí comentando aí pra gente saber como é que tá ficando aí. É vocês é que manda aí, galera. Vamos ver se a gente chega aí, ó. Pelo menos 1 mil inscritos aí. Aí de 1 mil inscritos a gente vai querer chegar a 10 mil inscritos aí. E eu conto com a ajuda de vocês isso aí. Rapaz, o parceiro ali tá. Até ele amontoar aquilo ali, meu Deus do céu. Então, galera, é isso aí. Eu fiz um vídeo esses dias atrás aí, galera, perguntando aí, que foi falado que não podia gravar um vídeo ouvindo música. Mas eu vejo no YouTube aí, gente aí gravando aí, ouvindo música aí de boa e não dá nada. Eu creio, eu acho que não dá nada não, viu? Mais uma vez eu peço pra vocês aí, galera, comenta aí. Quero ver o comentário de vocês aí.
meu pai do céu, hoje o sol tá de rachar, gente, vocês não tá entendendo não, como tá quente aqui, galera. Ou a terra subiu ou o sol abaixou, porque não pode. Tá torrando, torrando mesmo. Eu ia ali, galera, filmar aquela galera que tá ali naquela caixa ali, mas tô achando que daqui a pouco o parceiro me chama pra poder... A hora que ele estiver carregando, eu vou lá. Deixa ele me chamar pra carregar o caminhão aqui. Aí eu vou descer aqui e vou lá filmar eles ali. Pra vocês verem como a boca é quente dentro daquele buraco ali, ó. Com esse calor que tá aqui, tá marcando pra fazer 50 graus aqui. Eu acho que já tá mais. Dá uns 40, mas a sensação já tá mais de 50. Deixa eu ver aqui no caminhão quanto é que tá marcando aqui. Deixa eu ver aqui, temperatura. É, galera, tá marcando aqui no caminhão 37. Quer ver? Eu vou até mostrar pra vocês aqui que tá marcando 37 graus aqui no painel do caminhão. Mas eu acho que esse negócio tá errado. Não pode. O calor que tá. Aí, galera. É 38, 37, 38. Ficou oscilando. 37, 38, ó. Pra você ver que negócio aqui não tá de brincadeira, não. O bagulho aqui tá muito louco mesmo, ó. Muito louco, louco, louco. Ainda bem que tem o interclima aqui, tá de boa. Mas lá fora daqui do caminhão o negócio tá pegando, hein. Tá pegando, pegando mesmo. Rapaz, esse parceiro nosso tá meio cabuloso. Então, galera, vamos iniciar aqui, ó, o carregamento aqui. O patrulheiro, o parceiro já fez a ação dele aí, que era limpar a área ali. Feito, executado o serviço, vamos carregar. Prontinho aí, galera. Para-brisa da pá ali que... Galera, eu vou filmar ali o cara limpando a caixa ali, até o parceiro carregar meu caminhão aqui. Deixa eu então filmar ali, galera. Pensa numa poeira do caralho aqui. Puta. É isso aí, galera. Mais um dia de trabalho aqui. Não, você não vai ter que tomar banho, não. Pode se sujar. Aí, galera, esse velhinho aqui, ó. Esse velhinho aqui tem um jeito de boiola, mas não é não, viu? É só o jeitinho dele, só. Ele, ó, eu não sei não. O cara que imita boiola tem, eu acho que ele exerce a profissão, porque não pode. Eu vou pôr no YouTube isso aqui, ó. Então dá aquela imitada bem legal mesmo, vai. Sorta a franga. Nossa. Vai pôr no YouTube.
Você vai arrumar um namorado agora. Ó, galera, isso é brincadeira, tá da minha parte, agora da dele não é não. Ó, olha outro grandão aqui, pensa num boiola grande. Esse boiola aqui é foda. Olha, galera, esse é o meu parceiro. Dá uma olhada na cara desse imundiça, parceiro, olha. Isso é um boiola do caramba também, tudo boiola aqui. Valeu. Valeu, galera, caminhão tá carregado aqui, ó. Tô indo fazer a descarga lá. Beleza, galera? Vamos lá descarregar. Já, já voltamos, galera. Aí, galera, essa rua aqui, ó. Pensa numa rua que só tem areia. Areia, não é coisinha não, é areião aqui. O negócio aqui é feio. Esse fundão de Loanda aqui, o negócio é feio. Mas a gente vai tá fazendo aqui uma limpeza aqui, galera, pra poder tá fazendo um asfalto aí. Tem umas partes de rua aqui pra baixo aqui que vai ter que fazer rua aqui. Porque foi feito ali pra cima, recente. E parece que o pessoal aqui pra baixo aqui, sei lá, parece que estão querendo asfalto também. O prefeito tem que se pisar a miúda aí pra poder fazer o asfalto pra galera aqui. Galera, dá uma olhada o lugar que a gente tá vindo descarregar esse bota fora aqui. Essa terra que a gente tá tirando da rua ali, a gente tá depositando aqui na beirada de uma cratera que tem aqui. Eita! Galera, não é corona não, tá? É aquele pó. Tava carregando caminhão ali, eu saí fora do caminhão pra filmar lá, pra fazer um vídeo. Aquele pó já me deu inspiração. Mas tá de boa, pode ficar sossegado. Então, galera, olha, aqui, ó. Essa parte aqui já é onde quase não tem casa, quase não tem moradia. É onde a gente tá trazendo aquela terra lá. Terra não, areia, né? Trazendo aquela areia pra tampar uma cratera que tem aqui, ó. Pensa numa cratera que tem aqui, galera. Aqui já tampamos um punhado aqui, ó. Da outra vez que a gente tava aqui na cidade fazendo aqui, a gente já tampou um trecho bom aqui já. Só que aqui eu vou falar, aqui tem... Vai muitos, muitos caminhões de terra pra tampar o buraco que tem aqui. Foi formado pela chuva, né? E cada vez que chove... Cada vez que eu vou lá, eu vou descer lá, galera. Eu vou filmar pra vocês verem ali o tamanho da cratera que tem ali. Vou tentar deixar o caminhão descarregando aqui e vou filmar lá, pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Eita, aqui pra descarregar aqui não tá fácil também nessa areia, não. Já tem que entrar com o truque erguido, porque senão você não sai. Se for tentar erguer o truque, na hora que você descarrega, você já fica lá, mó na areia. Areia aqui é o trem é bruto mesmo. Eu não vou nem encostar muito pra mim não ficar. É isso aí, galera. Eu vou deixar o caminhão aí vasculando aqui na lenta e vou descer lá. Pra mostrar pra vocês lá a cratera que tem ali, galera. Deixa eu ir lá. Aqui a minha botina, que eu só dirijo descalço, galera. Não consigo dirigir mais calçado. Pelo menos evita de sujar, né? Aí, galera, tá vasculando aí. Vasculando, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui a cratera que tem aqui, que nós tá... Vamos vascular aqui pra poder ver se nós conseguimos tampar. Mas isso aqui vai muitos anos pra tampar, hein? Assim não vai ser já, não. Galera, vocês vão ter ideia do que eu tô falando aqui, ó. Opa! Deixa eu filmar lá, galera. Filmar o caminhão lá, tá lá vasculando. Vou voltar logo lá, deixa eu virar devagarzinho aqui. Olha, galera, dá uma olhada aí, ó. A nossa, vocês têm uma noção do buraco da cratera que formou aqui, ó. Com a chuva. Olha, dá uma olhada. Isso aqui a gente tá trazendo essa terra aqui
Aí a máquina depois vai vir empurrar aqui essa terra, tá aí jogando aqui dentro. E diz que vai uns 3, 4 quilômetros para baixo essa cratera aí, ó. O negócio tá feio. Então, galera, é isso aí. Obrigado por vocês assistir meu vídeo aí. Obrigado por vocês que já se inscreveu no canal aí. E quem não tá inscrito aí, galera, por gentileza aí, se inscreva no canal aí. É, deixa o seu joinha, deixa o seu like aí, ativa o sininho aí pra você ter as notificações do vídeo quando a gente postar vídeo aí. Valeu, galera, um abraço pra vocês aí. Fique com Deus e até um outro vídeo. Valeu, tudo de bom pra todos aí.